Fórum por menos. Toda a loja com 50% de desconto. Tudo pela metade do preço. Aqui na loja do Ribeirão Shopping. E a dica pra você é esse vestido maravilhoso com essa estampa única que só tem aqui na Fórum. Ombro a ombro, super valorizando. Olha esse detalhe. Gente, o valor de etiqueta dele é R$437,00. Pela metade, sai R$218,50. Olha que incrível! Podendo fazer em 10 vezes sem juros. Incrível, não? E para os meninos também tem dica. Olha essa polo, gente, que incrível! Com todo o detalhe na manga, na gola, super diferenciada. E o valor de etiqueta dela é R$169,00. Pela metade, sai R$84,50. Gente, podendo fazer ainda o parcelamento em 10 vezes sem juros, tem coisa melhor? Não tem, né? E o jeans da Fórum também entra com 50% de desconto. Gente, olha esse jeans. Todo tradicional, que incrível. Onde você encontra jeans assim? Só aqui, né? E o valor de etiqueta dele é R$349,00. Pela metade, vai sair R$174,50. Em 10 vezes sem juros. Gente, 10 de R$17,45 num jeans. Só aqui na Fórum, né? E para as mulheres, também tem jeans. E olha essa calça, gente. Ela é toda estruturada, tem um detalhe incrível na barra. E o valor de etiqueta dela era R$349,00. E ela vai sair por R$174,50. Gente, e fazendo em 10 vezes sem juros, fica incrível, não? Só aqui na Fórum do Ribeirão Shopping. Eu espero por você. Vem!